Fala galera, beleza? Mano aqui, postando um vídeo. E hoje galera, pra vocês se ligarem, a gente vai acender uma fogueira. Eu vou mostrar aqui a lenha. Sabe por que a gente vai acender uma fogueira? Porque a gente chegou a 50 inscritos bonitos. Eu tô soluçando pra caramba aqui. A gente não chegou, mas a gente tá muito perto. Nossa, eu tô soluçando. E eu já quero dar um presente que daqui a pouco a gente já chega nos 10 dos 50. Aqui, galera, a gente vou apresentar o Luck, vocês já conhecem. O irmão do Luck, vocês já conhecem. Pra quem viu o vídeo dele. E aquele sapo bonito. Pera, deixa eu mostrar o sapo. Na verdade aí é a piscina, né? A piscina. E o sapo? O sapo, pera. Olha o zoom. Chega mais perto. Olha o sapo. Esse sapo aí, pera. O sapo bonito aqui. Esse sapo bonito. Que ele já pulou na água. Que ele pulou na água dessa piscina pra escapar, que a gente deu um bagulho nele com macarrão. E aqui tem um skate bonito. É o meu. Bagulhos. Ó, galera, eu vou descer por você. Estamos em um sítio, tá? E galera, vamos acender a fogueira ali. Pera. Fogueira, a fogueira. Será que vai dar certo, mano? Olha, já tá saindo a fumaça. Sai da fumaça, bebê. A fumaça, velho. Mano, tá saindo fumaça. Vê que droga. Não, mas galera. Olha. Também tá fazendo fogueira porque tá muito frio aqui. E também pelos meus quase 50 inscritos. E aí, já viu, cara? Bem. Porra! Bem. Que filme eu descendo de lá de cima? Pera. O Luck quer descer de lá em cima. Pera. O Luck quer mostrar que ele é foda. Ele quer mostrar que ele é foda. Ele insiste. Mas vamos lá. Pode descer, vai! Vai, filhão! Aê! Nossa, olha a fogueira. Tá começando. Ô pai, ô Davi. É agora. Pera. Gente, se afasta. Gente. Olha o que vai acontecer agora. Eita, os caras tacam óleo. Sim. Ajuda a esquentar. Vem, olha. Vamos ver. Tá começando? Porra. Eu acho que agora vai. Não animar de preto assim. Pera. Porra. Olha, galera, tá começando. A gente contratou 2 maromba aqui que sabe fazer a fogueira. É que a gente sabe. Ó que louco. Sai da fumaça. Pera. Sai, Davi. Ô, louco. Ó a fumaça aqui, galera. E aí, vai aumentar? Vai voltar. Galera, quando estiver aumentando, eu volto, tá? Eu só queria te mostrar a quantidade de fumaça que tá saindo, mano. Olha isso, velho. Não tá com muito fogo. Os maromba aqui jogaram um bagulho pra... jogar... Não, óleo não. Jogaram uma madeira em cima lá do fogo. Ô, Davi. Ô, Xanaína. Ó. Nossa, agora o fogo tem que aumentar. Deixa eu pegar um. Vai. Aumente fogo.
É, não, quase não pegou. Ó, tá aumentando, tá aumentando. É, agora, galera, eu volto mesmo quando aumentar. Isso se aumentar, tá? Agora tá aumentando. A gente tá jogando uns palitos no negócio. Pera, deixa eu pegar um aqui. Pera. Ó, tá vendo aqui? Ó, se liga. Ô, louco. Velho, vai aumentando. Ai! Gente, licença. Que isso aqui tá aumentando. Tava tão bonitinho você deitadinho aí, vem tirar uma foto. Ô, louco, gente. Aqui, agora, que aumente 1, 2, 3 e... Não tira. Ui! Esse aqui não tira. Ô, louco, tem uns bagulho pegando fogo ali, ó. É, mano, não toca, não toca. Velho. Bem, vai lá também pra tirar uma foto. Você pode querer tirar uma foto. Gente, a gente tá gravando vídeo pro YouTube. Hã? A gente tá gravando vídeo pro YouTube. Ah, tá, desculpa aí. Mano, tem uns troncão ali em cima. O Lucas tá pensando em deletar, não sei porquê. É, ele não tá gravando mais. Meu celular quebrou e eu não consigo gravar. Eita. Ó! Ô, louco, aumentou, galera. Aumentou, admite. Ô, louco, mano, tá quente daqui. Eu vou tirar a blusa, gente. Tô de blusa. Por algum motivo. Louco, vou tirar uma foto aqui. Peguei na parte que tá pegando fogo. Só de zoeira, tirei uma foto também pra mandar pros meus amigos. Porque, velho, eles vão ficar loucos, mano. Especial de 50 inscritos, fogueirona aumentada, velho. Né, bichão? Queimei meu dedo. Realidade aumentada. Ô, louco, mano. Agora diminuiu um pouco. Ó, a gente quer ver aumentar. Felizmente, galera, a fogueira diminuiu. Eu não sei se ela vai voltar a aumentar. Não sei não, mas... Tamo ruim aqui no começo. Com você, cara. Tô começando a ficar bravo. Ô, louco, vamos... Chega, hein? Olha isso aqui, ó. Visão, essa madeira grande, cara. Ela derruba a fogueira. Ó, tá pequena, gente. Tá pequena. Tudo bem. Cara, voltou a aumentar. Voltou a aumentar. Que felicidade. Eu tô aqui, um negócio voltou a aumentar e agora tá aumentando bastante aqui. Essa fogueira bonita. Estamos com um monte de gente aqui. Música, som. E, galera, velho, tá muito legal, mano, essa droga. Sei se a circunstância do fogo, né? Esse é o problema. Não é tão tamanho, mas como a gente tá gravando vídeo especial, então é nóis. E, velho, mano, essa fogueira tá muito louca, velho. Muito louca, ó, as faíscas caindo, ó. Só as faíscas, ó, o Lucky voltou aqui. Faísca, mano. Tá voando um tipo de neve, velho. O que aconteceu? Deixa eu ver. Queimei. Gente, o Lucky queimou o dedo da fogueira. Mostra aí pra galera. Eu empurrei o troço. Tá aparecendo ou não? Não aparece. É, não aparece. Galera, acho que vai aumentar demais, então, galera, eu já volto. Ô, louco, gente. Galera, a gente tava pensando em marshmallow, mas a gente não tem, né? Então vai ser pipoca mesmo, mano. Esquentar as pipocas. Velho, vai ficar muito da hora. O problema é que eu tenho medo de acabar a gravação, que eu tô com pouco espaço. Mas é isso aí mesmo, galera. Ó, o fogo subindo. É nóis, fogo. Ó, tá vendo esse tocão, ó? Vai tirar o tocão. Ó, pegando fogo o tocão. Olha que foda, vou pegar um bagulho. Pegar um bagulho. Pega um bem longe. Não. Gente, essa coisa é pra adultos. Vocês pegam só os galinhos pequenos. Tá. Vai, Dani, joga isso aí. Gente, olha isso aqui. Ai, errei. Papai, Que é? queimou o dedo. Vamos lá, então. Vou marcar ali no canto. Ó, louco.
louco. Gente. Pera. Você pega aqui no meio, tá quente, cara. Mano. Mas não. Velho, daqui a pouco explode aqui. Nossa, mano. Tô louco. Pera. Vou pegar esse. Ai. Ô, louco. Vai lá. Mano, fica doido, velho. Não, Davi, tá bom, Davi. Fica louco. Pera. Acontece. Acaba a madeira, a gente não vai comer. Ai, ô louco. Mano, tem umas coisas que tá muito queimado. Olha o fósforo que começou tudo, mano. Foi ele que começou esse especial de 50. Galera, imagina que uma coisa dessa virou uma coisa dessa. Então, velho, muito doido. Fico louco. Mas espera. Opa! Mano. Velho. Sério. Fogueira diminuiu pra caramba. Galera, vocês estão me perguntando por que eu tô meio desanimada. Por causa de uma coisa lá dos Paranaueses. Que o meu primo, o Lucky, talvez acabe com o canal dele. Eu tô meio, sabe, doido. Mas galera, agora eu vou animar. Pô, bicho. Vamos lá, vamos gravar essa porra. Vamos lá. Aqui, ó. Bem-vindos ao sítio do tio Cebola Amarelo. Vamos lá. Ô louco, mano. Diminuiu demais, velho. Então eu acho que o vídeo vai ter que ficar por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se vocês gostaram desse tipo de especial, que eu faço algum desafio, tipo isso aí. Então, deixem seu like aí, porque até mais. Ajudem aí, falou e fui o Lucky, queimou o dedo dele. Mas tá de boa, galera. Então falou e fui.